Existem amores que chegam como cura, e existem amores que chegam como veneno. O problema é que, no começo, o veneno sempre tem gosto de mel. Eu aprendi isso da forma mais dolorosa possível, quando me apaixonei por alguém que não veio para me amar, mas para me possuir. E hoje, enquanto conto essa história, eu entendo que o preço de amar alguém que destrói sua mente não é pago só no final, ele é cobrado todos os dias, gota por gota, até que você esquece quem era antes. Quando eu conheci ela, eu não percebi. Ninguém percebe no início. Ela apareceu como quem já sabia exatamente onde queria entrar. Na minha vida, no meu peito, no meu ponto fraco. Tinha aquele olhar que parece entender tudo, aquela voz calma, aquele sorriso que dava a sensação de que, finalmente, alguém enxergava em mim algo que o resto do mundo ignorava. Ela dizia que eu era diferente. Dizia que eu era especial. Dizia que nunca tinha conhecido alguém como eu. Eu acreditava. E essa foi a primeira armadilha. Nas primeiras semanas, tudo nela era perfeito demais. Uma atenção que parecia infinita, um carinho quase exagerado, uma intensidade que eu nunca tinha visto. Ela queria saber de mim, da minha infância, das minhas dores, dos meus medos, das minhas feridas. E cada vez que eu abria um pedaço da minha alma, ela se aproximava mais. Eu confundia aquilo com intimidade, mas hoje entendo que era mapeamento. Ela estava decorando a engenharia das minhas vulnerabilidades. O amor dela tinha pressa. Tudo precisava ser rápido. Eu sinto que te conheço há anos. Ela dizia. Você é minha alma gêmea. Ela repetia. Eu achava poesia, mas era só manipulação. E eu não percebia. Por quê? Quando alguém te oferece exatamente aquilo que você acha que faltava, você não questiona. Você agradece. Foi quando começaram os pequenos sinais. Tão pequenos que pareciam bobos. Um comentário aqui, uma cobrança ali. Primeiro, ela queria saber por que eu demorava a responder. Depois, porque eu tinha curtido a foto de alguém. Depois, porque eu precisava sair com amigos. Cada pergunta vinha com aquele sorriso de canto de boca e um olhar que te faz sentir culpado, mesmo sem ter feito nada. Eu tentava argumentar, mas ela sempre virava o jogo. Ela sempre fazia parecer que eu estava exagerando, ou que estava sendo frio, distante, desinteressado. Quando eu dizia que não era nada disso, ela suspirava, se afastava e sussurrava. Eu só quero você. E, aos poucos, eu comecei a achar que realmente devia minha presença, meu tempo, minha atenção, tudo. Eu comecei a me afastar do resto do mundo. Deixei amigos de lado. Me desliguei da família. Não porque ela pediu, mas porque ela me convenceu, com jeitinho, de que ninguém me entendia como ela. Ninguém me queria como ela. Ninguém cuidava de mim como ela. Quando percebi, meu mundo era só ela. E foi aí que ela mudou. O amor intenso que ela dava começou a desaparecer, de um dia para o outro, sem explicação. Ela ficou fria, distante, apática. E toda vez que eu tentava entender, ela me virava como se eu fosse o problema. Você tá carente demais. Você tá imaginando coisa. Eu só tô cansada. E, quando eu me chateava, ela me acusava de ser emocional demais, de ser sensível demais, de exigir demais. Eu comecei a pedir desculpas por coisas que eu nem entendia. Comecei a sentir que cada conversa era um desafio, cada palavra era um teste. E o pior é que ela alternava. Um dia era doce, no outro era gelo. Um dia dizia que me amava, no outro dizia que eu sufocava. Essa confusão emocional virou rotina. E eu comecei a viver em alerta constante, tentando prever o humor dela, caminhando em ovos, como se qualquer erro meu pudesse destruir tudo. Era gaslighting, mas eu não sabia. Ela distorcia conversas, inventava frases que eu nunca disse, criava brigas que não existiam, mudava histórias para parecer que eu era agressivo, que eu era insensível, que eu era o culpado. E quando eu tentava me defender, ela dizia com aquela calma fria. Você sempre faz isso. Você nunca percebe o mal que você causa. Eu comecei a acreditar nela. Minha mente começou a ceder. Eu pensava, será que eu sou o problema? Será que eu realmente não sei amar? Será que eu mago sem perceber? E enquanto eu me destruía tentando entender, ela observava, tranquila, porque pessoas assim não querem você feliz. Querem você dependente. E sempre que eu chegava no limite, sempre que eu me afastava, exausto, ela mudava. Ela voltava com aquele mesmo encanto do início. Volta com mensagens enormes, lágrimas nos olhos, promessas intensas, lembranças bonitas. Ela dizia que só era assim porque me amava demais, que tinha medo de me perder, que eu era tudo o que ela tinha. E eu acreditava outra vez. Porque, quando o amor machuca, o que vicia não é a dor, é o alívio que vem depois. É a esperança de que, dessa vez, vai ser diferente. Mas nunca era. Um dia, ela simplesmente desapareceu. Sumiu. Silêncio total. Horas viraram dias. E quando voltou, agiu como se eu fosse exagerado por me preocupar. Eu só precisava de espaço. Você dramatiza tudo. A verdade, ela queria ver minha reação. Ela queria testar o quanto eu precisava dela. As explosões começaram depois disso. Gritos. Portas batendo.
Acusações sem sentido. Ela dizia que eu destruía a vida dela, que eu fazia ela sofrer, que eu era o motivo da dor dela. E quando eu tentava sair, ela dizia que ia se machucar por minha causa, ou que ia desaparecer para sempre, ou que sem mim, a vida dela acabava. A culpa me acorrentou. Eu fiquei preso num relacionamento que já tinha acabado, mas continuava me engolindo vivo. Eu não dormia. Eu não comia. Eu vivia tenso, ansioso, perdido. Meus pensamentos não eram mais meus. Minha autoestima estava no chão. Eu tinha medo dela. Medo de perdê-la. Medo de ficar com ela. Medo de tudo. Eu tentei terminar mais de uma vez. E toda vez que eu tentava, ela mudava a estratégia. Às vezes chorava. Às vezes implorava. Às vezes dizia que ia morrer. Às vezes fingia frieza. Como se eu nunca tivesse significado nada. Ela me alternava como se estivesse girando um botão emocional. E, por mais vergonhoso que seja admitir, eu sempre voltava. Sempre. Até o dia em que eu percebi o pior de tudo. Ela nunca me amou. Nunca. Tudo o que ela fez, desde o primeiro momento, foi sobre poder. Sobre controle. Sobre alimentar o vazio dela com minhas emoções. Ela me consumia para não ter que encarar o próprio caos. Eu só percebi isso quando eu já estava quebrado demais para ir embora. Quando já não conseguia diferenciar amor de trauma. Quando eu já tinha esquecido quem eu era antes dela. Quando meus pensamentos pareciam uma confusão constante e meu peito doía mesmo sem razão. O preço de amar alguém assim é que você perde sua mente antes de perder a pessoa. E quando finalmente decidi ir embora, não foi por coragem, foi por exaustão. Eu olhei para mim, olhei para o estado em que eu estava, e percebi que ela não precisava mais me destruir, porque eu já estava destruído o suficiente para nunca mais ser o mesmo. Saí, mas levei o estrago comigo, porque ninguém te avisa que o fim de um relacionamento abusivo não é o fim da dor, é o começo da reconstrução. E reconstruir algo que foi quebrado por alguém que você amava dói mais do que qualquer separação comum, porque você não está apenas deixando alguém para trás. Você está tentando recuperar as partes de si mesmo que essa pessoa arrancou. Eu paguei caro por esse amor. E até hoje, às vezes, me pego tentando entender como alguém pode entrar na sua vida com tanta delicadeza, só para sair deixando cicatrizes que você nunca pediu para carregar. Mas eu aprendi. Aprendi que amor que destrói não é amor. É dependência, disfarçada de destino. É veneno, disfarçado de cura. É controle, disfarçado de cuidado. E se essa história serve para alguma coisa, é para lembrar você de que ninguém que realmente te ama te faz perder a si mesmo. Esse foi o preço que eu paguei por amar alguém que destruía minha mente. E espero que, ao ouvir isso, você nunca pague o mesmo.